Muito bom dia, camaradas. Muito bom dia, senhora Presidente. A satisfação com o que eu digo, senhora Presidente. Obrigada. Bom trabalho. Obrigada. Um trabalho frutuoso. Obrigada. Valia aqui também a pena dizer, porque sempre o fiz, saudações transmontanas, fazia-o quando tínhamos um grande líder, que era o José Sócrates, enquanto transmontano, faço hoje também saudações transmontanas, porque afinal de contas o Sócrates foi um grande primeiro-ministro e para ele peço uma grande salva de palmas pela determinação que colocou no nosso governo e à frente do nosso partido. Mas quero também dizer, enquanto transmontano, que não nos sentimos órfãos. E queria dizer ao tal Zé Seguro, permita-me que o trate assim, que já o adotamos. Estou certo que vai também ser um grande líder do Partido Socialista, como vai ser também um grande primeiro-ministro em 2015, quando este PS ganhar as eleições. Caros camaradas, 3 minutos é de facto muito tempo. Eu sou funcionário público, sou dirigente da administração pública e vale aqui a pena dizer que subscrevemos aquilo que diz o nosso secretário-geral quando queremos uma melhor administração pública ao serviço dos cidadãos. Pois, porque não queremos o seu contrário, não queremos assistir à destruição do Estado, de um Estado que dizem minimalista, mas que não serve o interesse das pessoas, e porque as pessoas para nós estão primeiro, queremos que este partido dê voz às pessoas na defesa dos serviços públicos, na defesa de políticas públicas que sirvam todos os cidadãos e que sirvam fundamentalmente através de trabalhadores da administração pública motivados e não com aquela situação que este governo nos está a criar, que é um clima de instabilidade, de insegurança, de incerteza, pelas sucessivas medidas que são anunciadas todos os dias são feitos anúncios. E hoje mesmo é feito um anúncio que eu creio que só com pouca seriedade pode ser feito. Diz o Sr. Ministro da Economia que vai reduzir 500 dirigentes. Bem, eu pergunto, que serviços públicos vamos ter a seguir? Quem é que os vai gerir? Serão aqueles dirigentes que agora serão selecionados por concurso, mas que são concursos a fazer de conta, já que o Sr. Ministro vai com certeza escolher dos 3 que lhe são indicados quem quer? Camaradas, creio que não é esta administração que nós queremos, creio que não é este o futuro que queremos para os serviços públicos, aos serviços dos cidadãos. Queremos, antes de tudo mais, que haja estabilidade, que se acabe com a mobilidade especial, que se acabe com a incerteza, com o clima de medo que existe hoje nos serviços públicos, para que melhor possamos trabalhar. E por isso temos que dizer com toda a clareza a este Governo, deixem-nos trabalhar ao serviço dos cidadãos. Não nos deixem atordoados com esta sucessão de anúncios de medidas sem serem anunciadas de forma clara e concreta, para que possamos perceber com o que podemos contar relativamente ao futuro. E por isso, caros camaradas, terminaria, Sra. Presidente, dizendo, como dizia um homem que para nós é uma grande referência, que é o nosso camarada Jorge Sampaio, há mais vida para além do déficit. Os trabalhadores precisam ser respeitados para melhor poderem desempenhar as suas funções. Muito obrigado, viva o PS, viva Portugal, viva a administração pública portuguesa que temos que defender.